galera, fizemos um carregamento aqui. Duas inteirinhas lá. Vamos fazer um. Vou mostrar pra vocês a trajetória aqui que a gente faz aqui pra poder sair da pedreira. O ar já tá praticamente completado aqui já. Vou filmar aqui, ó, o topzinho que eu subo aqui, ó. Já filmei o nosso amigo Wellington ali na mula, no truque. Agora eu vou filmar, ó, nós saindo aqui carregado. Esperar esse pessoal tirar a caminhonete ali pra mim fazer a manobra ali, beleza? Pegar o topzinho. Aí galera, duas inteiras, carregamento concluído, subida concluída. Tamo aí galera da pedra, pra não pegar o percurso ali que a gente faz ali pra sair daqui agora. Vou mostrar pra vocês aonde eu não mostrei até hoje. Muito barro, suja tudo, mas tamo junto aí, se inscreva no canal e deixa o like. Chico, acertando a... fazendo um calço na pedra, que a pedra ficou em falsa lá. Deu certo, pai? Tá bom. Saída no meio do mar.
curva do cotovelo. Olha, cara. Pega tudo. Bloqueiro parado ali. Topzinho brabo, ó. Pegamos nosso mal. Baixar a bolsa da carreta. Aí galera, chegamos no asfalto. Aí ó, graças a Deus, carregamento concluído. Em nome de Jesus. Se inscreva no canal e deixa o like, fortalecer a gente aí, beleza? Tamo junto aí, é nóis. Essa é a mais alta que nós temos pra descer hoje. Ó. Serra de Itaoca.
cara carregando uma marroada. Passa lá embaixo. Montanha que os caras vêm tirando pedra. Homem é bicho danado. Derruba tudo. Está disposto, hein? A pedra, né? Nossa, a área aqui é muito rica dessas coisas, né, velho?
quando tem um virado nessa curva. Só dá traçadão fora de estrada. Tem umas muriçoca também que rasta amarroada. Galera, descendo. Se inscreva no canal e deixa o like. Graças a Deus, estamos aqui embaixo.